música ela tem uma finalidade muito maior do que é puramente a finalidade artística. Ela consegue unir as pessoas, ela consegue promover o bem-estar das pessoas em prol de um objetivo comum. Trabalhar em grupo te ensina a ser solidário. A música é uma, talvez, eu creio dessa forma, que uma das maiores ferramentas de inclusão social. Trabalho nós estamos desde 1998, quando as orquestras iniciaram as atividades aqui em Campos, a gente na realidade não tinha nem violinos na cidade. Através de um contato com a Venezuela, através do maestro Davi Machado, falecido já, foi criado no Brasil o primeiro núcleo de ação social pela música vinculado ao projeto venezuelano, que hoje é sucesso no mundo inteiro. Quer dizer, nós somos capacitados para desenvolver esse trabalho. A partir do momento do contato com a música, as crianças e adolescentes começaram a desenvolver muitas habilidades, como um enriquecimento cultural, né? É uma mudança na coordenação motora, na forma de raciocínio lógico, na elevação da autoestima, que fez com que eles aprendessem, né, também a gostar do trabalho da ONG. Eu gosto muito da escola porque dá alegria. E hoje eu estou aqui, graças a essas pessoas, graças a essa família aqui, que é a ONG Orquestrando a Vila. Todo mundo que eu conheço, assim, que tem filho aqui, fala maravilhas. E quem não tem é doido para saber como consegue vaga. Eu não, jamais eu poderia pagar um curso ou qualquer tipo de para ele estudar a música. Não é porque é feito de uma forma gratuita que as coisas precisam ser mal feitas. Então, toda essa qualidade gera na gente sempre a disciplina do estudo. A orquestra, ela visa para todos os alunos sempre colocar alguma coisa além do que a gente pode fazer, obrigando a gente, como ser humano, a se superar, a crescer. Eu passava a tarde toda vendo televisão. Eu gosto da orquestra porque me tirou da rua, ficar até tarde na rua. E eu era bolsista aqui, como a maioria, como todas as crianças que participam do projeto hoje. E ver crianças carentes que às vezes em casa não tem o que comer, sabe? Mas vêm pra cá e se alimentam de música. É quase inacreditável o que a força que uma criança consegue ter quando ele tem um sonho. Meu sonho é ter um instrumento para poder tocar em casa. Meu sonho é ser professor de violino. Meu sonho é ser violinista. Eu quero ser que nem meus professores. Eu queria ter uma tropa assim, minha. O maior sonho meu é de poder criar, vamos botar uma ONG, um pedacinho da ONG em todas as comunidades aqui da cidade de Campos. E só de a gente ver 800, 1000 crianças longe da rua, longe de confusão de rua, da violência que a gente tem hoje nas ruas, da ociosidade, trazê-las para dentro de uma escola, ensinar uma arte que amanhã pode se tornar uma profissão, já é o suficiente.